Esse grandão. Desse tamanho, deve colocar muito. Gente, só 1.500 likes. Vamos subir um like aí para poder ajudar no nosso trabalho, para poder ajudar no crescimento. Ajuda aí, sobe um like aí, que a gente vai falar bastante coisa nessa live. E aí, depois o Flamengo acabou sofrendo um gol de cabeça por lá e terminou a partida vencendo os mexicanos. Caiu. Desse gol de cabeça que acabou. Desaprendeu, né? Da portuguesa. Tá. Lá no tá. Momento, de escanteio. Vamos lá, tucutu, maior. Bonitinho, gente. Uma... Ah, pum! Tu castelo, cara.